Dizem que dá pra dar bundada. Deixa eu fazer mais esse T1 aqui. Shotgun vai ser melhor, né? Pouca bala, mas mais destrutivo, eu acho. Let the show begin. Onde que eu fui? Fodeu, difícil, hein? Deixa
Isso lá é mais longe, hein? Isso daí é foda, hein? Deixa eu ver se é assim. Tá bom, gente.